Bieber e Hailey Baldwin, calma, não, agora é senhora Bieber, já são casados no civil, mas se engana quem pensa que não teremos uma bela festa para comemorar todo esse amor. Vem com a gente que hoje a gente vai te contar os detalhes dessa badalação toda. Em setembro de 2018, Hailey Baldwin e Justin Bieber tentaram fugir dos paparazzi, das fontes que contam tudo para os jornalistas, mas não conseguiram. Afinal, rapidamente a informação de que eles haviam casado no civil correu a mídia toda. Na ocasião, de acordo com a revista People, que contou com a ajudinha de alguns olheiros da agência de casamento de Nova York, que estavam ali, ó, bem atentos, os dois foram vistos na Suprema Corte para assinar a papelada e casar. Segundo os fofoqueiros de plantão, Bieber estava mega emocionado e ainda entrou cantando algo do tipo "Mal posso esperar para casar com você, baby". Até então, tinha gente que ainda torcia para a de Helena, que é o chip entre Selena Gomez e Justin, para que esse chip revivesse, mas um flagra divulgado pelo TMZ, em que Hailey aparecia de branco na frente da Suprema Corte, fez todo mundo entender que o negócio era sério mesmo, que de Helena tinha chegado ao fim e que Hailey tava ali, ó, para ficar. Vale ressaltar aqui que o pedido de noivado, que rolou em julho de 2018, foi um babado à parte, já que Bieber pediu a mão da modelo nas Bahamas e, segundo o TMZ, deu um belo anel de diamante avaliado em $500 mil, ou seja, R$2 milhões. Além disso, fontes que estavam na hora do pedido, que rolou no restaurante do hotel em que eles estavam hospedados, afirmaram que os seguranças de Bieber pediram para que todo mundo guardasse o celular porque, abre aspas, algo especial estava prestes a acontecer. Então, o pedido aconteceu, romântico, rolou sim, festa. Enfim, chegando ao que interessa, teremos uma festa, como eu disse anteriormente, para brindar esse amor todo. A comemoração vai acontecer no dia 30 de setembro e os convidados serão os familiares e os amigos mais próximos do casal. Para fugir das principais cidades e dos paparazzi de plantão, os pombinhos não escolheram nada óbvio, tipo Los Angeles e Nova York, nada disso. Eles escolheram a Carolina do Sul, pois é, uma coisa bem inusitada, bem fora do radar. No dia 12 de agosto deste ano, ou seja, pouquinho tempo agora, faz pouco tempo, Justin e Hailey foram vistos em um espaço na Carolina do Sul chamado Palmetto Bluff, provavelmente acertando os detalhes, né? Ah, como vai ser a iluminação e as cortinas, aquela coisa toda de casamento. Para sentir um pouquinho do que vem por aí, né, sentir a vibe da cerimônia, o Save the Date, ou seja, aquele pré-convite que chega para os convidados já reservarem a data, acabou vazando e sendo publicado pelo TMZ. Com uma pegada de quadrinhos, uma coisa meio retrô, o Save the Date vinha escrito: "Estamos honrados em ter você nesse dia especial". Achei super estiloso, mega fora do óbvio, amei, amei. Além disso, uma fotinha de onde vai rolar a cerimônia também foi divulgada e o espaço cá pra nós é bem romântico, com direito a um lago, um visual bem paradisíaco, uma coisa bem natureza. E quem tá escolhendo todos esses detalhes que eu acabei de citar pra vocês? A própria noiva, claro. Tem nada disso de cerimonialista comandando tudo, a Hailey não quis saber. Segundo fontes próximas, a modelo assumiu o controle e em maio o casal tomou a decisão de que faria de fato uma festa e até agora ela tá tocando o barco, tá acertando tudo porque ela quer que saia tudo do jeito dela, obviamente. Eu mal posso esperar pra ver o vestido, pra ver foto, pra ver comemoração, quero ver, ó, os stories, por mais que seja uma coisa discreta, eles gostam de mostrar um pouquinho pros fãs, né? E vocês aí, são fãs de Justin Bieber e Hailey? Estão acompanhando? Seguem eles nas redes sociais? Já curte, já compartilha, fica com a gente que todo dia tem vídeo novo e a gente se vê no próximo.